Olá, Marianos e Marianas, vocês são sempre bem-vindos ao canal do Mestre Mário. Hoje trago um simulado exclusivo para o concurso dos Bombeiros do Pará. São questões retiradas da prova aplicada pelo Instituto AOCP, que será a banca que aplicará a prova para esse concurso. Vamos lá! Antes da nossa aula, inscreva-se agora mesmo neste canal. E na descrição deste vídeo está o link do curso específico da banca AOCP. Acesse agora ciênciaexata.com e venha fazer parte da nossa turma. E vamos à nossa aula de hoje. Questão contemplando concordância verbal é a concordância do verbo com o sujeito, não é isso? Qual que é a regra máxima? O verbo concorda com o sujeito em número e pessoa. Primeira coisa, vamos identificar o verbo. O que é uma questão não de escolha? A adoção de processos sustentáveis. Então, sujeito no singular, verbo também no singular. Observe, o verbo ser está no singular, fazendo concordância com o núcleo adoção. Então, a adoção é. Gente, concordância verbal, o que importa é o núcleo do sujeito. Ah, mas processos sustentáveis está no plural. Não deveria ser, são? Não deveria. A adoção é. Mas também poderia estar no plural para concordar com processos sustentáveis? Não, eu descarto porque. Acabei de falar o verbo, vou apagar esse são aqui, senão vai confundir. O verbo concorda com o núcleo do sujeito. A adoção é. Em afinal. 65% dos chamados formadores de opinião discutem. Então, aqui nós já temos o verbo. Discutir encontra-se no plural para concordar com chamados formadores de opinião. Então, afinal, 65% dos chamados formadores de opinião, certinho. Qual a regra de porcentagem? Quando tem uma regra de porcentagem, o verbo pode concordar com a porcentagem. Ou então com o determinante, com o substantivo que virá depois. Então, chamados discutem. Como os dois estão no plural, o verbo vai para o plural. E se fosse 1% em afinal, 1% dos chamados formadores? É o que traz na próxima questão. Observe só. Ainda em afinal, 65% dos chamados formadores discutem o comportamento ético caso o número fosse 1%, afinal 1% o verbo discutir tenderia tenderia a ir para o singular para concordar com a expressão numérica, não necessariamente obrigatoriamente. Qual a regra de concordância, o verbo pode concordar com o numeral, com a porcentagem e também com o substantivo que vem ali depois, com o termo a que se refere. Então, 1% discute. Aí seria, aí as duas formas seriam aceitas, discute ou discutem. Ele não iria para o singular. Hoje as mudanças já vêm ocorrendo. O verbo vem é empregado no plural. OK. As mudanças, elas, elas vêm do verbo vir, é com acento mesmo. Mas poderia ser escrito sem o acento, não comprometendo a concordância, comprometeria porque ela vem e elas vêm se eu coloco sem acento a concordância ficaria comprometida ainda na sentença hoje as mudanças já vêm se substituíssemos vir por haver como em hoje já haviam mudanças gente primeira coisa tem verbo haver vem aqui escreve existir verbo haver no sentido de existir ou indicando também é, pode ser no sentido de ocorrer também, ele é sempre, vou colocar aqui, ocorrer é sempre na terceira pessoa do singular. porque quê? Aqui eu tenho um verbo impessoal. Verbo impessoal é aquele que não será flexionado, não será conjugado em todas as pessoas. Ele será usado somente na terceira pessoa do singular. Ah, hoje já ocorreram mudanças, hoje já existiram mudanças. Verbo haver no sentido de existir, ele é sempre impessoal. Então, já havia mudanças ocorrendo, seria o correto. No período mostra respeito por ele e diz: Você é nosso parceiro rumo à sociedade. A crase foi empregada porque houve a junção da preposição a. Crase, por exemplo, fui a. Pesta. você já sabe que crase é o que? A junção da preposição exigida pelo termo anterior aqui, mais o artigo definido feminino A. Então, é a junção da preposição A exigida pelo rumo, pela palavra, pelo vocábulo, rumo, se está rumo, se está em rumo, está rumo a alguma coisa, não é isso? Com o artigo que vem antes de a sociedade. Então, a sociedade, então, aqui nós temos a. De preposição, mais A de artigo definido feminino, deu o quê? A com acento indicativo de crase. Você poderia falar, ela estava indo rumo ao altar, não é isso? Deu ao antes de uma masculina, terá a crase antes de uma feminina. Houve a fusão da preposição A, que rege o verbo dizer, não. Aqui a preposição está se referindo à palavra rumo. Ocorreu a junção do pronome oblíquo? Não, aqui eu já sei que é o quê? Uma... Preposição, não é isso? Então, descarta o trecho. A sociedade corresponde a uma locução adverbial formada por palavra feminina. Quando a gente observa aqui a sociedade sustentável, aqui nós temos um substantivo e aqui nós não temos uma locução adverbial. Nós teremos o que? Um adjunto adverbial, não é isso? De lugar, uma sociedade sustentável e não locução. Adverbial. A sociedade sustentável tem função de objeto direto? Não. Aqui eu tenho rumo. Se rumo é um nome, então aqui eu tenho o que? Um complemento nominal. Para ter objeto indireto, eu tenho um verbo transitivo indireto. Releia o período seguinte. Dando informação confiável, a corporação não só destaca seu produto e melhora a cadeia produtiva, mas também aumenta o protagonismo do consumidor. A respeito desse período, vamos ver as assertivas e vamos marcar a alternativa que aponta as corretas. Vamos lá, então. A sentença, dando informação confiável, tem valor de condição. Se aparece condição, se, caso, desde que. Vamos ver. Dando informação confiável, aqui a gente observa que ela está reduzida de gerúndio. Ando, indo e indo. Então... Dando informação confiável, a corporação não só destaca seu produto e melhora a cadeia produtiva, mas também aumenta o protagonismo do consumidor. Então eu poderia falar o quê? Se dá, ou então caso de, se dá informação confiável, a corporação destaca seu produto e melhora a cadeia produtiva e aumenta o protagonismo. Para ela destacar o produto e melhorar a cadeia produtiva, e aumentar o protagonismo, ela precisa de dar a informação confiável. Então, aqui eu tenho uma condição. Ela só, ela apenas destacará seu produto, melhorará a cadeia e aumentará o protagonismo se ela der a informação confiável, se ela fizer essa ação. Então, aqui expressa uma ideia de condição. Condição é que para uma ação acontecer, vai depender de outra, terá uma condição. Irei à festa se você for, só vou se você for. A sentença, dando informação confiável, tem valor de consequência? Não, nós já vimos que tem valor de condição. Então, você observa que aquela reduzida não aparece a conjunção, aqui já aparece, olha o conectivo aqui. Então, se dá informação confiável. A 2 está errada, porque não é consequência, o uso do par não só, mas também, a corporação não só destaca seu produto e melhora a cadeia produtiva, mas também aumenta o protagonismo do consumidor, atribui valor de adição, pegue o seu caderno e já anote, quando aparecer não só, mas também, vamos marcar aqui no local correto, quando aparecer lá não só mais alguma coisa e depois o mas também, tem ideia de adição, equivale à conjunção e, correto? Observe só. A corporação destaca seu produto, melhora a cadeia produtiva e aumenta. Então, não só, mas também expressa ideia de adição. O trecho citado na assertiva anterior também poderia ter sido escrito com o uso de e, em vez de não só, mas também, acabei de falar isso daqui. Você poderia usar o E ou então não só, mas também valor de adição. A forma a corporação não só destaca seu produto e melhora a cadeia produtiva, mas também aumenta o protagonismo do consumidor. É menos enfática. E se eu dissesse a corporação destaca seu produto, melhora a cadeia produtiva e aumenta? O que pede essa, essa assertiva aqui? Está falando sobre você substituir o não só. Mas também por E, faz com que fique menos enfática? Não, pelo contrário, vai dar mais ênfase, ficará mais enfática. Observe a diferença dessa oração, dessa frase, para essa daqui. Então, não só, mas também ele dá ênfase. Então, eu vi que estão corretas a 1, a 3 e a 4. Então, 1, um, 3 e 4, alternativa B que está correta. Analise o período que segue. Vamos ver o que fala. Sobre esse período, informe se é verdadeiro ou falso o que se afirma a seguir e vamos marcar a alternativa com a sequência correta. Essa é a arma mais eficaz. Eu trouxe aqui o termo para ver. Aí aqui o primeiro vem falando: Para entendimento de tal período, os termos empregados devem ser lidos em sentido denotativo. Ou sentido próprio é o sentido real, é o de dicionário, ou seja, havia uma pedra no meio do caminho quando eu passei de carro. Aí é uma rocha. Então aqui eu sei que é um sentido denotativo. Então quando fala lá, essa é a arma mais eficaz a ser posta a serviço da sociedade, quando fala da arma lá, está falando justamente de que? De uma comunicação clara e transparente. Então, quando fala de arma aqui, foi empregada em sentido Conotativo. Então eu já sei que é falsa a primeira, não é isso? Vamos à próxima. O autor propõe ao leitor uma leitura metafórica do período. Sim, o que é metáfora? Ela é muito interligada ao sentido conotativo, ou seja, quando você vai dar novo significado às, novo significado às palavras. Então aqui eu já sei que é. V. Vamos ver aqui nas alternativas qual que já tem FV. Então, descarto, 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 restou esta e também esta daqui. Então vamos voltar para vermos. Há uma comparação entre uma arma combativa e uma suposta ação sustentável e transparente por parte das empresas, certinho. Então, olha aqui, está comparando essa arma. Combativa e uma suposta ação sustentável. Então, quando fala dessa arma, é o que? É uma ação de combate. O termo arma nesse trecho é lido como recurso, meio expediente de ação certinho também. Então essa arma aqui é o que? Uma ação. A ação de quê? De uma comunicação. Por seu teor altamente letal, o termo arma nesse trecho. Subjaz um sentido negativo nesse trecho? Não, essa arma aqui é o que? Essa é uma arma contra a violência, o diálogo, as pessoas conversarem, as ações do governo. Então, neste caso aqui, ela não tem valor negativo. F, -V -V F. Então, F, já descarto essa. Alternativa C, três vezes é a última. F também. Enquanto mais marcas e agências de publicidade o fizerem, mais contribuirão para uma vida melhor para todos. Hoje e no futuro, o par conjuntivo em destaque contribui para inserir ao texto valor semântico de. Isso daqui está contemplando as conjunções. Antes de analisar as alternativas, vamos entender. Gente, tem conjunção, lembre-se da ideia, o sentido que ela estabelece. Quanto mais marcas fizerem, mais teremos contribuição. Ou seja, à medida que aumentam as marcas e agências, vão aumentar também as contribuições. Então aqui, obviamente, proporção por evidenciar um aumento proporcional entre duas ocorrências. As ações por parte de marcas e agências de publicidade e a contribuição. Então, aumentaram as marcas e agências aumentarão as contribuições. Finalidade, fique atento à preposição para, vai aparecer com o verbo no infinitivo ou então com que. Para que vai indicar a finalidade, que é o objetivo de alguma coisa. Explicação também, nem conclusão. Concessão aparece muito a conjunção embora, fique atento, que é uma concessiva, uma ideia oposta da ação principal, mas não impede de acontecer no trecho, portanto, é imprescindível. O termo destacado tem sentido diferente, se não se acha ah, é sinônimo. Sentido diferente é imprescindível a sua, seu estudo para a aprovação aprovação. É imprescindível. Isso quer dizer que ele é muito, que ele é importante, que ele é o que necessário, que ele é muito importante. Não é isso? Então, imprescindível é aquilo muito, é algo muito importante. Quando eu falo lá, por exemplo, basilar vem de quê? Basilar, você já sabe, vem de base, não é isso? E a base é a fundação, é algo fundamental. Basilar, fundamental, imprescindível são sinônimos. Eu preciso de diferentes. É algo urgente. Portanto, é urgente que os valores possam usar também. Facultativo, facultativo o voto é facultativo, facultativo é aquilo que pode ou não fazer, mas quando fala que é imprescindível é algo fundamental, necessário, e o que é algo compulsório. Aposentadoria compulsória, por exemplo, é algo que é obrigatório, correto? Então venho aqui, a única que seria mais fácil de você entender, facultativo é aquilo que você pode ou não fazer, ok? Vamos ver agora. Com base no seguinte trecho, vamos analisar as assertivas e marcar a alternativa correta. Aqui tem o trecho, você pode fazer a leitura dele, mas como é uma questão de gramática, neste caso aqui, acentuação, vamos direto às palavras. As palavras descartável e físico são acentuadas pela mesma regra. Caro concursando, tem. Acentuação gráfica comece pelas proparoxítonas. Por quê? Porque todas são acentuadas, não é isso? Então, as palavras descartável, vamos lá. Descartável, aqui eu já vi que ela é uma paroxítona, não é isso? E físico é o quê? Proparoxítona. São acentuadas pela mesma regra ou não? Que eu tenho uma paroxítona e outra proparoxítona. As palavras fóssil, e renovável são acentuadas por corresponderem às paroxítonas terminadas em l, certinho? Acentuamos as paroxítonas terminadas em linur chão. Que é linur chão? As paroxítonas terminadas em l i n u r x ão ps, OK? Então lembre-se disso, linur chão. Então, a 2 está correta, onde tem 2 tem dois, descartei uma, eu descartei pelo menos duas. a ah, um eu vi que está errada, então venho aqui e descarto. E só restaram aqui 2, 3 e 5, ou apenas 2 e 5. Os vocábulos membros e público apresentam os encontros cons consonantais. Gente, encontro consonantal é o um encontro das consoantes, observe aqui. Olha aqui. Encontro consonantal, membros e público. Olha aqui. Então, aqui nós temos o BR e também o BL. Sim, apresentam os encontros, os encontros consonantais, Br e BL, respectivamente. Então, a 3 está correta. Venho aqui e descarto, letra B está correta. Isso daqui é interessante, que é isso daqui, nós temos aqui um encontro consonantal perfeito. Quando as consoantes ficam na mesma sílaba. O termo necessariamente apresenta apenas um dígrafo. S. Olha aqui. Necessariamente. Será que está correto aqui a alternativa 4? Ela está errada. Olha aqui. Necessariamente nós temos só um dígrafo. Ok. Neste caso aqui, nós temos o dígrafo 2s. Olha aqui o dígrafo. Por quê? Tem um som só de S, não é isso? Necessariamente, um dígrafo, mas aqui também eu tenho o que? Neste caso aqui, a banca apertou um pouquinho mais. Eu tenho um dígrafo vocálico, não é isso? Então, SS, dígrafo consonantal. Consonantal é de quê? De consoante. E o em aqui são duas palavras. Observe aqui, aqui nós temos uma vogal, então nós temos um dígrafo vocálico, não é isso? Vocálico, porque essas duas letras aqui em vamos colocar aqui as duas letras vão emitir apenas um som em ok? Então aqui já fica fácil para você compreender, mais difícil né? Então nós já sabemos que tem dois dígrafos, um consonantal e também um dígrafo vocálico compartilhado, tem 13 letras e 11 fonemas. Gente, fonema vem de fone, fone, telefone, ele não emite um som? Fonema, som. Compartilhado, vamos ver? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 letras. E 11 fonemas? Será que sim? Compartilhado. Então, primeiro aqui nós já temos o OM. Isso daqui é só um som, não é isso? Som de OM, por exemplo. On, vamos colocar o tio aqui. Som de O, então é um som para duas letras. Então, aqui já diminuiu um fonema, não é isso? E compartilhado nós temos também o LH, aqui é um som só. Compartilhar, LH é um som. Então, aqui nós temos um som: 13 menos 2, 11 fonemas. Então, olha aqui, C é um som, aqui outro, P, A, o R, o T, o I, aqui o LH, outro, o A, o D e o O. Então. Onze fonemas, show de bola, está correta alternativa B. Instituto AOCP, agora questão de nível médio. Em qual forma verbal está a palavra tivessem na frase? Ninguém ouve, olham para você como se tivessem muita pena da sua velhice. Então, ah, o que eu disse ainda pouco? Olha, apareceu o si. Então, se tem o si aqui, vão aparecer os dois esses aqui vai aparecer o se si também acabei de explicar as bancas não é, cobram muito de forma muito diferente então se ele amasse se ele tivesse então eu já sei o que se indica o que uma possibilidade se é possibilidade uma incerteza por exemplo você já sabe que é o que é o modo subjuntivo. O se vai indicar uma possibilidade. O modo subjuntivo, ele indica uma incerteza, uma possibilidade, uma hipótese de algo acontecer. Então, eu já sei que é modo subjuntivo. Vamos descartar descartar. E aqui, presente do subjuntivo? Presente do subjuntivo é isso. Que ele ame, por exemplo. Correto? E aqui, descarto, aqui está no pretérito do subjuntivo. Pretérito imperfeito do subjuntivo. Olha o si aqui. Apareceu o si, modo subjuntivo. Pretérito imperfeito. Questão novamente. Instituto AOCP, vamos marcar a alternativa em que locução verbal, quando temos dois verbos, nós temos um verbo auxiliar e um verbo principal, por exemplo. Então, isso daqui... É uma locução verbal. Nossa, esse principal aqui ficou muito ruim, né? Vamos voltar aqui. Então, nós temos aqui o verbo auxiliar e o verbo principal. Nós vamos marcar a alternativa, que essa locução pode ser substituída pela utilização do verbo principal e não vai alterar sentido. Algo precisa ser alvo de uma avaliação. Ele precisa ser ele é? Não. Aqui eu estou falando da necessidade de ser. Vamos substituir por, pelo verbo principal. Algo será alvo de uma avaliação. Ok, aqui eu estou afirmando. Agora, quando eu falo que precisa ser, não é uma afirmação. É uma necessidade de acontecer. Eu tenho a necessidade de ganhar muito dinheiro, nem por isso ganhei. Imagens amadoras também podem revelar. Se elas podem revelar, eu posso falar que elas revelam? O podem aqui, ele vai expressar uma possibilidade. E se eu falar que revelam, aí você já sabe, aí já estou afirmando, não pode ser. Fotos de celular podem ser. Fotos de celular são. Se eu substituir aqui somente pelo verbo principal, vou usar são. Mas não pode. Se podem ser. Aqui também nós temos uma possibilidade. Pais orgulhosos vão postar, eles postarão. Caros concursantes aqui do curso do mestre Mário, amanhã vou postar um simulado. Ok! Amanhã postarei um simulado. Então aqui pode substituir pelo verbo principal, pela única forma do verbo principal. Eles vão postar, postarão. Futuro do presente. Aqui composto por um verbo auxiliar mais o verbo principal. Eu posso utilizar somente uma forma aqui no futuro do presente. Em relação ao trecho, vamos ver o trecho. Agora é correto afirmar que há, dentre outras, uma oração: o que? É preciso políticas públicas e profissionais de saúde ajudem os idosos a prevenir diminuir dependências para que tenham condições de sair de casa então. Há dentre outras uma oração subordinada adverbial final eu disse ainda pouco. Apareceu para mais verbo no infinitivo para ter, por exemplo, ou então para que. Olha ele aqui. Aqui nós temos uma subordinada adverbial final, que ela vai expressar uma ideia de finalidade e também um objetivo. Vamos ver se a gente consegue identificar lá acima. E profissionais de saúde que ajudem os idosos a prevenir, prevenir dependências. Para que, que eles vão ajudar os idosos a prevenir? dependências para que tenham condições de sair de casa com segurança. Então aqui está o objetivo da oração principal. Qual que é o objetivo dos profissionais ajudarem os idosos a prevenir as dependências para que eles possam sair de casa. Conclusiva, pois, logo, portanto, consecutiva, observe o tal, qual ou tão, mais alguma coisa e o que? Adverbial causal gente, sempre que aparecer causa, escreve-la na sua prova. Neste caso aqui, ocorre primeiro, veremos daqui a pouco questão de conjunção contempla causa e adjetiva explicativa também não explicativa aquela que virá entre vírgulas e restritiva não. Em relação ao excerto as famílias que têm idosos, Acamados enfrentam desafios ainda maiores quando não encontram suporte e orientação nos sistemas de saúde. Correto afirmar que há, dentre outras, mesmo sistema da AOCP. Há uma oração: o que? Vamos ver, então, as famílias que têm idosos. Então, primeiro, conto, primeiro ponto: encontrei este que? Este que é um pronome relativo, aquele que retoma o substantivo anterior. Então. Se eu tenho um pronome relativo, o pronome relativo vai dar início à oração subordinada, adjetiva, explicativa, que é aquela que virá com vírgula. Então, o E aqui está perto do C, C de com. E também a restritiva. O R está perto de que, Do S, que é o sem. Correto? Então, as famílias que têm idosos acamados. Aqui não tem vírgula, então é o que? Uma oração subordinada adjetiva restritiva. Por quê? Está sem vírgula. É um pronome relativo da início uma oração subordinada adjetiva. Não é explicativa por quê? Porque não está com vírgula. Olha aqui, subordinada adjetiva explicativa, o E é vem perto de que doce. Predicativa também não, objetiva indireta. Objetiva indireta é quando eu tiver um verbo transitivo indireto. Gente, para ser uma oração subordinada, substantiva, essa objetiva indireta aqui também precisa ser substantiva. Este que tem que ser uma conjunção, pode ser o si também, uma conjunção integrante. Uma conjunção integrante é aquela que vai dar início à oração subordinada substantiva. Esse, quando essa oração começar com a conjunção integrante, substitua por isso, correto? Que não é o nosso caso aqui. As famílias, isso não. Então, nesse caso que as famílias que é pronome relativo. Se é pronome relativo, vai dar início à oração subordinada, que seja adjetiva explicativa ou adjetiva. Restritiva. Considerando o contexto das expressões sempre e toda vez, é correto afirmar que elas transmitem, respectivamente, a ideia de que, quando fala lá, sempre. Observe só: nós realmente não sabemos o que faz com que as coisas aconteçam. A história é uma ficção que a gente inventa para convencermos a nós mesmos de que eventos têm alguma lógica e que a vida tem ordem e este é o motivo pelo qual os eventos são sempre. Então, quando fala assim, ó, ele sempre vem aqui às terças-feiras. Isso quer dizer que é uma ideia de frequência, olha lá. Este é o motivo pelo qual os eventos são sempre reinterpretados. Então, sempre eles reinterpretam esse evento. E toda vez, vamos ver. Reinterpretados toda vez quando eu falo assim, Toda vez que ele sai, ele demora a voltar. Então neste caso aqui ele vai. Né, toda vez que ele estuda muito ele consegue obter boas notas. Então toda vez está relacionado à ideia de continuidade? Não. De repetição? Sim. Então aqui está a alternativa correta. Toda vez que ele sai, ou seja, ele sai várias vezes. Passa a ideia de repetição e sempre o que? Advérbio de frequência. Ele sempre vai neste contexto. Ele sempre vai às festas. Então, aqui a gente já consegue compreender. Sempre poderia ser perpetuidade, perpetuidade é algo que ocorre para sempre, né? Então, e aqui é somente uma ideia de frequência. E mesmo que fosse, que são semelhantes, Continuidade aqui, você já observa. Toda vez não passa ideia de continuidade. Toda vez que eu chego em casa. Então, quer dizer o quê? Uma ideia de repetição. Referente ao termo destacado em as famílias que têm idosos. Primeiro ponto, nem sei o que está pedindo, mas já venho aqui, circulo o quê? E já venho aqui, escrevo que um substantivo. isso daqui é um substantivo. Então, vamos ver. É correto afirmar que se trata de uma conjunção, um pronome relativo com função de adjunto adnominal, será que é isso mesmo? Um pronome relativo com função de sujeito ou adjunto adnominal. Primeiro ponto, se tem aqui um substantivo antes, eu já sei então, de fato é um pronome relativo. Então já vou descartar aqui conjunção coordenativa que introduz uma explicação, não. Que interliga sujeito e verbo, uma preposição também descarta. Então vamos ver, é um pronome relativo com função de adjunta de nominal ou de sujeito. As famílias que têm. Quem tem idosos? As famílias, as famílias aqui é o sujeito. Esse pronome relativo, ele está se referindo ao sujeito. Então, ele vai exercer também a função de sujeito. Por quê, mestre? Porque ele está se referindo ao sujeito. Se ele se refere ao sujeito, ele não vem para retomar, para substituir o termo anterior. Então, se o termo anterior é um sujeito, ele exercer, exercerá também a função de sujeito. Assinale a alternativa que apresenta uma frase que pode substituir sem causar prejuízo falou que pode substituir. Você já sabe. É o que sinônimo não é isso, sinônimo de bizarro. Vamos ver. Lembra-se de algo bizarro? Mas isso foi muito bizarro. Se foi bizarro, foi normal? Não, foi algo habitual? Não foi algo esquisito? A resposta dele foi muita, muito bizarra. Ah, o jeito dele agir foi muito bizarro, foi esquisito. Não é frequente nem usual. Observe para você ver esta questão do Instituto AOCP. Algo habitual é algo frequente, algo usual e algo normal se você não soubesse por eliminação. Essas todas aqui são sinônimas. Então, se são palavras sinônimas, se a A seria correta, a B, a D e a E também seria. No terceiro quadrinho, a expressão só que pode ser substituída sem prejuízo semântico por. Então, sinônimo. Retorno, retorno positivo, amigão. Só que o emprego exige que eu tenha um computador. Então, retorno positivo, só. Aí eu poderia vir aqui e falar, mas o emprego. Aqui você percebe uma ideia de quê? De oposição. Se é oposição, é adversidade, mas. Observe só. Retorno positivo, amigão, mas o emprego exige que eu tenha um computador. Então, aqui certinho, palavras sinônimas aí, você já consegue gabaritar a questão. Questão de nível médio, de acordo com o texto, é correto afirmar que a OCP traz textos maiores, consumo consciente, texto do Hélio Matar. Você pode parar o vídeo, fazer a leitura do texto, ou sugiro que, devido ao seu curto tempo, você faça a leitura da questão das alternativas e volte ao texto para verificar se ela está correta é correto afirmar que uma mudança de postura oriunda do governo e da iniciativa privada geraria avanços significativos em âmbito ambiental adoção de processos sustentáveis é uma questão não de escolha mas de sobrevivência não desta ou daquela empresa não é só das empresas mas depende de todos todos os indivíduos do planeta e aqui está falando o que somente do governo iniciativa privada? não. Podemos afirmar que transformações consideráveis no que tange a consumo sustentável já estão em curso desde 2010 as transformações já estão em curso desde 2010 Observe só aqui a pesquisa. Observe é, segundo a pesquisa, responsabilidade social das empresas, realizada pelo Instituto Acatu e também pelo Etos, em dezembro de 2010. Ok, aí vem falando aqui que hoje, dois em cada cinco brasileiros já topam pagar um pouco mais por uma marca que seja mais sustentável. O texto vem falar de consumo consciente, então está falando da importância da sustentabilidade aqui, vem sendo realizadas pesquisas... Ao longo de 10 anos de trabalho para conscientizar a população das formas mais racionais e sustentáveis de consumir, que comprovam que quem investe em sustentabilidade ganha também na preferência do consumidor. Então, ok, a pesquisa é de 2010, mas quando fala hoje, hoje quando? Precisamos vir aqui em 2020, realmente são 10 anos de pesquisa. A gente vai à afirmativa lá, fala que essas transformações no que tange. A consumo sustentável já estão em curso desde 2010? Não. A pesquisa apresentada ou as pesquisas que são de 2010, mas no texto não afirma que essas transformações já vêm ocorrendo desde 2010. Uma conduta ética e comprometida com a sustentabilidade por parte da população demonstra respeito às marcas e aos produtos consumidos? Então. Essa conduta ética comprometida com a sustentabilidade demonstra respeito? Não! Observe aqui no início: é o que? Uma questão não de escolha, mas de sobrevivência. Na realidade, é um respeito à sobrevivência e não um respeito às marcas e aos produtos. Empresas e demais corporações que se dedicam não só à geração de lucros, mas também a aplicação de políticas voltadas ao consumo consciente tendem a ser mais escolhidas pelo público comprador, é o que a gente vai verificar aqui. Observe só o que fala aqui. Pesquisas realizadas ao longo desses 10 anos para conscientizar a população das formas mais racionais e sustentáveis de consumir comprovam que quem investe em sustentabilidade ganha também na preferência do consumidor certinho. Observe o que fala a alternativa aqui: que as empresas que investem na sustentabilidade, que não pensam só nos lucros, tendem a ser mais escolhidas pelo público comprador. A maior parte dos brasileiros já se mostra consciente e favorável à implantação de procedimentos que visem a preservação de recursos naturais, ainda que gerem um maior investimento financeiro. Será que é a maior parte dos brasileiros? Observe aqui. Hoje, dois em cada cinco, então somente dois quintos. Dois quintos aqui equivalem a 40%. Então, aqui não é a maior parte. Descarta também essa alternativa. O artigo de Hélio Matar tem como principal finalidade. Aqui é interessante, é como aparece lá às vezes que o Instituto AOCP cobra é, a... Tipologia predominante no texto. Então, qual que é a principal finalidade do texto? Quando a gente faz a leitura aqui, a gente já observa que ele vem falando da questão de sobrevivência, mas ele fala muito da sustentabilidade, não é isso? Observe aqui, está falando da responsabilidade social das empresas. Aqui também está falando que dois em cada cinco brasileiros já topam pagar um pouco mais por uma marca que seja mais sustentável. O próprio título aqui já vem falando: consumo consciente está diretamente relacionado a uma sociedade sustentável. Então, ao longo do texto, ele vem falando aqui da sustentabilidade. As corporações e a propaganda podem contribuir fortemente como indutoras desse novo estilo de vida ao estimular a imaginação e a projeção de um futuro sustentável. Então, aqui ele vem falando de todo esse processo da sustentabilidade. Então, qual que é o, o principal objetivo dele? Informar os leitores acerca do consumo consciente de suas implicações em marcas e produtos. Não, o principal objetivo dele é o que? É a sobre necessidade de se incorporar, como fala aqui, processos sustentáveis à rotina de instituições. E ações cotidianas. Você vai conseguir observar aqui que a adoção de processos sustentáveis é uma questão de sobrevivência, mas não é só desta ou daquela empresa, de todos os indivíduos do planeta. Portanto, né, conclusão: é muito importante, é relevante, é fundamental que os valores de sustentabilidade sejam incorporados às marcas, bens, serviços e aos pequenos atos do cotidiano. Então, a principal finalidade dele é justamente o quê? Defender um ponto de vista quanto à importância de se incorporar processos sustentáveis. Olha aqui no comecinho do parágrafo, observe, sejam incorporados, olha aqui, valores da sustentabilidade sejam incorporados aos nossos atos do cotidiano. Cotidiano, rotina de instituições e ações cotidianas. Então, o principal objetivo é este. Instruir determinado público alvo quanto às formas de preservação ambiental e a redução do consumismo? Não, aqui está falando da importância de se consumir os produtos sustentáveis e também determinado público. Não, lá fala que é uma ação de todos nós. Demonstrar a preocupação do autor com a preservação de recursos naturais e bens de consumo? Não, o principal. Tenha atenção aqui qual que é o principal, o maior que fala em todo o texto explicar aos leitores como se constrói uma postura socioambiental ética, inclusive a benéfica, inclusiva e benéfica a todos? Não, aquele não está explicando como se constrói. Ele vem falando desta importância e ele defende um ponto de vista quanto à importância de termos estes hábitos, incorporar os processos sustentáveis à nossa rotina. Vamos marcar entre as seguintes opções a alternativa mais adequada, tendo em vista a ideia central defendida pelo autor do texto lido no que tange a participação de empresas, marcas e demais corporações no estabelecimento de uma sociedade melhor para todos. Vamos ver então: para o autor, faz-se necessário investimento em novos projetos, grandes mobilizações, será que são necessárias. Grandes mobilizações e em diversificados estilos de comercialização de bens pessoais. Vamos ver aqui quando fala das corporações. As corporações e propaganda podem contribuir fortemente como indutoras desse novo estilo de vida, ao estimular a imaginação e a projeção de um futuro sustentável e desejável, e ao investir em meios para alcançar esse futuro. Então, elas, essas corporações e propaganda que vão contribuir fortemente. Aqui vem falando que faz se necessário investimento em novos projetos, grandes mobilizações. Aqui não afirma, apenas tem aquela afirmação falando das corporações, como acabei de ler. Aqui está o princípio maior das questões de interpretação de texto: o princípio da extrapolação. Traz uma informação que não está presente no texto. Segundo matar, é importante que haja comprometimento com a sustentabilidade, bem como com a informação acerca disso para os consumidores. Vamos voltar aqui então. Hoje as mudanças já vêm ocorrendo e, com um atributo muito simples, é possível acelerar na direção da sustentabilidade. Devemos ter comunicação clara e transparente do rótulo à campanha na TV. O consumidor precisa de informações sobre os impactos ambientais e sociais de seu consumo para que possa exercer escolhas conscientes. Quando a gente volta aqui à alternativa, fala o quê? É importante que haja comprometimento com a sustentabilidade e também informação acerca disso para com os consumidores. É o que eu acabei de ler aqui. Então, é, impo é importante ter a informação, sim. E também precisa dessas informações. É importante que elas sejam direcionadas ao público e que fale sobre os impactos ambientais e sociais de seu consumo. Olha, você está comendo determinado alimento. Quais são os impactos para que esse alimento seja produzido para você? E essa informação ainda deve ser confiável. A corporação não só destaca seu produto e melhora a cadeia produtiva. Mas aumenta o protagonismo do consumidor. Consumidor protagonista, nós teremos de fato uma sociedade mais sustentável. Isso daqui vai ao encontro do que estabelece a alternativa B. De acordo com o autor, é imprescindível se oferecer condições econômicas mais justas. Isso daqui também está extrapolando. Não há esta informação no texto. Ele não fala, olha, vamos oferecer condições econômicas mais justas e acessíveis para os potenciais clientes. Não. Para o autor, deve-se priorizar os processos sustentáveis em detrimento dos lucros. Será que sim? Será que o autor defenderia isso? As empresas, obviamente, precisam de lucros. Mas os interesses empresariais devem ir muito além da esfera monetária e focar em uma sociedade melhor para todos. E cada membro dessa sociedade sustentável deve necessariamente superar o consumismo para assentar bases mais no para assentar bases mais no durável e menos no descartável. Então ele fala que as empresas precisam de lucros, mas devem também focar em uma sociedade melhor para todos. Mas ele não defende que, elas de, que essas empresas devam priorizar os processos sustentáveis em detrimento, ou seja, ah, então vamos privilegiar os processos sustentáveis ao invés dos lucros. Não. Segundo Hélio Matar, as instituições necessariamente precisam agir como formadoras de opinião. Combatendo o consumismo exacerbado por meio de divulgação sobre consciência sustentável. Vamos voltar aqui para a gente localizar onde fala dessa passagem. Quando a gente volta aqui, a gente já observa aqui. Cada membro dessa sociedade sustentável deve necessariamente superar o consumismo para assentar bases no mais durável e no menos descartável, ou seja. Cada membro. E aqui na alternativa vem falando que só as instituições? Não, lá fala o que? Cada membro, correto? Então aqui está descartada a alternativa, porque não são as instituições, e sim cada membro.